Fala, meus grandes amigos ligados no projeto musical Cordas e Música. Vocês já me conhecem, eu sou o professor Rodrigo Barcelos, professor de 8 cordas e de 7 cordas também. Com esse vídeo que vocês acabaram de ver, estamos dando início ao segundo módulo de violão de 7 e 8 cordas. E apenas recapitulando, no módulo anterior nós abordamos os temas mais técnicos de adaptação voltado para o pessoal mais iniciante. Nesse módulo, nós começaremos juntos a abordar assuntos de maior nível técnico. Bom, pessoal, no segundo módulo, a gente vai se familiarizar mais com alguns estilos da música brasileira que vão ser abordados durante todo o curso de 7 de 8 cordas. A gente vai tratar bastante sobre o choro, sobre os acompanhamentos, sobre o choro na sala de concerto, para o violão solista, tanto para o choro como o violão de 7 cordas de aço. A gente vai tratar do baião, da rítmica, de várias células. A gente vai também tratar muito sobre a harmonização, sobre as características de cada tipo de música. A gente vai fazer isso tudo com bastante exercício, a gente vai tocar mais do que no primeiro módulo, vocês vão botar bastante a mão na massa, e é isso aí. Nós estaremos juntos agora a partir dessa videoaula, durante o módulo 2 de violão de 7 e 8 cordas.